Swan. Ham the Hong. Hey guys. Hi, Swan. Oh my God. Yun ni Dylan di Boskan ng nos departamento. Anto na denuncia yun ni. Okay, bong kimas. Algo mas? Sa bisen lo bembe ko. Thank you. Ambo. Fastidioso. Impossível na encaminhada, porque meu advogado me vai por causa. Sério. Ei, compadre, que cabelo bem é só um? Como é que é cabelo bem? Ah, não me quer meu advogado? Ei, Rooster. Para, pode Rooster. Mas em calma, não bebe de alto. Dois. Mas não vou levar o teu no hospital. Três. Ameaça fiado no telefone. A mulher não família na bicicleta do Deitinho. Quatro. $10 para comprar comida. Muito contento. Como é que vai comprar comida? Como é que é o hospital? Rooster. Como é que vamos, Steve? Quem é meu advogado? Ei, by the way, não está escapando, não está escapando. Nós estamos na cor, está esse guy. Está em nenhuma direção. Mas que tem... Freeze! Bam, bam! Vem a tirar, sim, por ajuda. Por ajuda, meu irmão. Quem é que não é assim? Que eu vou ver isso com ele, só. Quem é meu advogado? Miguel me abogado, ei, alô! Miguel me abogado! Miguel me abogado! Tem Miguel! Que tu vai mandar ver Miguel para o bu? Ei, só, vou buscar aqui, tu! Tu não entendi? Qual dele? Que dono é abogado, monestir? Mas é Kiko! Mas o Miguel me agarra, me dime direito! Para você, direito de volta só, nada mais! Essa é só o botim! Clá! Tem aqui! Nossa, chega aí, me dil! Para o botar tranquilo! Vou no corda! Qual dele? E como ele me dá? Romano, tá nosso roletão aqui, bro. Tu vai abogado. Você tá ali, le caia, Romano. Mas ele caia. Romano. Tá bom, eu vou se tirar pra mim. Ei, ei, ei. Agora não sei babo e nada, não. Nós não oferecemos um weekend. Cruzeiro. Ticket. Hotel. Então, a papai com o duche. Pra capeta também. Se não sai nada, pô. Então, me dá um zahel. 3 lunas de meus salários. 5 DJ. 5. Porque ele tá uega. Daqui, mas por que é sua? Tá me entendendo, meu bem assim? Vamos ter? Vamos ter? Onde vamos ter? Quem é meu abogado? Ei, eu amo que eu vim denunciar ainda. Certo. Não, não, papel não é com o machado de vai ser lá, que me caia. Você fala onde encontra a sua mão? Não, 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 só papel com ele, que sei lá. Mostrei com é buia atrás. E aí, professor, ele vai à escola, vai à universidade. Então, nossa senhora, como aqui tem buia aqui também. Não, tu não pode ler assim, não pode ler assim. Alô? Bom? Ok. Ei, Rioso, você deixa tu copar os olhos. Não mais assim, vou tincha, vou manicure, vou deixar o cabelo, vou deixar de cabelo secas, não, vou cara. Vou começar assim um copo também? Kiko. Lossi, não. Ei, Lossi, pipi. Vou de hora que bate. Lossi, não. O boleto grita, não? Ah! Ei! Ah, doce, não. Doce. Algum tempo aqui, ó, vou. Isso, eu vou dizer. Porque bom, mas mirei de um cara. Eu vou olhar aqui, nem dá pra nada, botina. É grrrr. Vou pegar muito, vou pegar muito. Vou Like, share, and subscribe para nos conseguir dar a pessoa do curso. Se você quer que a pessoa prometa, click here. E tem que levar a pessoa. Não, click.